Tá filmando aí? Lógico. Então, ótimo. Vou pôr no canal. Vou pôr, então. Eu quero que você faça o convite e fala para a sua família que vai estar lá conosco. Vou ter que convidar vocês. Olá, Umbanda. Olá, meu irmão. Tudo bem com você? Eu espero, como sempre, que sim. Eu sou Renato Tchalian, dirigente do Templo de Umbanda, Oxóssi, Emanjá e Caboclo Sete Cruzilhadas. Estou aqui na nossa casa, diante de todos os nossos filhos, honrado com quem já chegou, e do lado dos paiêmios, que hoje nos surpreendeu, assim, foi uma alegria imensa a hora que a porta abriu, e era ele, tipo de coisa, surpresa que a espiritualidade faz, e que é incrível, que a gente só tem a agradecer. Esse vídeo vai ser curtinho, que eu venho fazer um convite para todo mundo que está assistindo, a participar agora no dia 16 de setembro de 2008, no Clube Atlético Juventus, na rua Juventus 690, na Moca. Prefiro quando ela está com a liga do lado de casa, vou ok. Mas tudo bem, está pertinho também. Qual que é o intuito, gente? A união do umbandista. A gente tem que fazer corpo, a gente tem que fazer volume. Faz parte de ser umbandista, a gente mostrar que não somos pequenos, muito pelo contrário. No último censo do IBGE, a gente nem existe, né? Estatisticamente, a gente nem existe. Mas sabemos que existem pelo menos 500 mil terreiros no Brasil. Então, meu irmão, minha irmã, está feito o meu convite. Você é um bandista, vá, prestigie, não falte, não perca. Você, meu irmão, que não é um bandista, mas que está sempre presente nas giras, vá também. Está feito o meu convite. E óbvio que eu não ia encerrar esse vídeo sem pedir uma palhinha de paiêmios hoje, saudando na nossa gira de Exu aqui, o Exu da casa, seu Trancador. Irmão, a casa é tua. Agradeço a oportunidade, conto com todos os nossos irmãos. 16 de setembro no Clube Atlético Juventus. Foi uma grande confraternização. Aroê, seu tranca-rua! Aroê! Seu tranca-rua, dá uma volta lá fora! Seu tranca-rua, dá uma volta lá fora! Quem for bom, bota pra dentro, e quem não for, deixa lá fora! Quem for bom, bota pra dentro, e quem não for, deixa lá fora! Aroê, seu tranca-rua! Aroê! Meu axé, meu saravá e um grande abraço, meu irmão. Puxa bem.